Um trabalhador de 51 anos foi feito refém dentro do carro por quase 3 horas. E tudo isso aconteceu depois de ser abordado no estacionamento de um centro olímpico no final da tarde. Houve essa que ele teve que ouvir dos filhos de Chocadeira. Escuta, se liga, ó. Se a senha tiver errada, eu vou te levar pro Cerrado e te queimar. É o quê? Desse jeito. A cobertura completa com o desfecho dessa história você vai ver agora na reportagem dela. Vai que eu tô te vendo, Natália Soares. Se eu não falasse a senha direito, eu ia me levar pro Cerrado e ia me queimar lá. Como é que foi a situação lá do roubo? É porque o primo do... O sobrinho do senhor lá, ele tava devendo nós, o sobrinho dele. Aí ele falou que ia pagar nós e sacar a conta. Que ele tava me devendo R$2.000. O sobrinho da vítima? O sobrinho da vítima. E aí por isso que você decidiu roubar o carro dele e tirar o dinheiro do... Nós conversou com ele e tudo. Mas você ameaçou ele de morte? Não, ameaçou ele não. Você falou que você ia queimar ele se a senha tivesse errada? Não, sim. Foram momentos de terror. A vítima, um homem de 51 anos. Ele ficou em poder dos criminosos por quase 3 horas. Os assaltantes queriam a todo momento dinheiro e caso não conseguissem, ameaçavam, diziam que iriam matar a vítima. Falou que era assalto e não se mexesse não. Era assalto e queria só sair comigo no carro, né? Mandou eu entrar atrás no banco traseiro. E eles, um estava de bicicleta, tiraram as rodas, colocaram as bicicletas dentro do porta-malas. E ficaram com o cartão e mandaram que eu falasse o nome da senha, né? Ia me levar para o Cerrado. Se eu não falasse a senha direito, ia me levar para o Cerrado e ia me queimar lá. Por isso que você passou a senha? Fiquei, passei a senha direitinha. Porque chegasse lá e não desse certo, eles voltavam e me levavam para o Cerrado. Já estava perto, né? Perto da Caixa Econômica ali, estacionaram lá. Não foi saindo a bater o carro. Depois que os dois rapazes renderam o senhor próximo ao Centro Olímpico de Santa Maria, eles ficaram andando com a vítima pela cidade. Foram até o shopping para sacar dinheiro. Chegaram a pegar até o cartão da vítima. Pediram a senha. Só que eles não conseguiram sacar o dinheiro. Voltaram. Eles decidiram então ir até a casa de um deles. Foi quando eles acabaram presos. Por volta das 17 horas, foi repassada essa informação via Copom, que um senhor havia tido seu carro roubado e que a vítima ainda se encontrava no interior do veículo. Por volta das 20h40, nós conseguimos localizar o veículo e realizamos a abordagem. No interior do veículo se encontrava um dos criminosos, e a vítima estava em poder deles. Nós realizamos a abordagem, fizemos o contato lá na casa e achamos o segundo elemento. E ele estava de posse da chave do veículo. A vítima, quando a gente, na ocasião da abordagem, ele estava bastante nervoso, não conseguia nem relatar o ocorrido, né? No momento da abordagem, um dos assaltantes disse que era menor de idade. Por isso foi trazido aqui para a delegacia da criança e do adolescente. Só que aqui a Polícia Civil descobriu que ele é maior. Agora você pode conversar comigo. Por que você deu seu nome errado? É porque eu já devo cadeia já, senhor. Por causa de quê? Por causa de assalto, senhor. Você continuou roubando? Essa história aí de pagar dívida também é lorota, já que você deu o seu nome errado? Deu uma... Não é errado. Gagueja não! É certo mesmo. Você vai continuar nessa vida? Não tem mais jeito, né? Vou. Dando o nome errado, tentando enganar a polícia, achou que você não ia ser descoberto aqui na delegacia? E aí, doido, como é que foi lá a situação desse roubo aí? Pô, quando eu cheguei lá... Ah, não foi um roubo não, senhora. Foi o que então? Não, é porque eu encontrei ele, o primo dele foi estar me devendo. Aí você foi tirar o dinheiro do velho pra
pegar a dívida? Não, eu falei bem assim, onde está teu primo? Ele falou, não tenho nenhum primo, não. Eu falei, não, acho que é teu irmão. Aí ele falou bem assim, então, vamos lá nele lá. Eu falei, pai, nós ir lá nele lá? Ele falou, então vamos. Ele falou, não, pode deixar que eu pago isso aí. Vai lá sacar o dinheiro. Ele foi e me deu o dinheiro pro rapaz lá, o cartão e a senha. Mas aí, é do véio o cartão e o dinheiro? Ele que é o primo que tava devendo dinheiro pra vocês? Era, não, ele falou, eu vou pagar pra ele, porque eu não quero ele com essas confusão. Aí nós foi lá sacar e tava 0%. A nossa satisfação é ver o alívio que o senhor teve com a chegada da polícia. E a alegria aí de... Ele achou que a noite pra ele com certeza não ia acabar bem, né? E ele agradeceu aí a equipe. Porque ele tinha em sua mente que alguma coisa de mal iria acontecer com ele. Tá aí o trabalho dos policiais do GTOP 46 que conseguiram tirar esse senhor das mãos dos bandidos, recuperar o carro, recuperar o dinheiro e também apreender alguns celulares que vão ficar a cargo agora do delegado para tentar aí investigar e saber a procedência desses aparelhos. DF Alerta falou, tá falado.